Estamos aqui na rampa de São Gabriel, aí Pardal. Isso. É 6:30 da manhã, o André está dormindo. Céu lindo, maravilhoso, nublado, feio, horroroso, mas bonito. E o vento está encaixado na rampa, 20 km por hora. Já é 6:30 da manhã e o André só quer saber de dormir. Eu quero voar lift, mas tem gente que prefere dormir. Olha só que lindo, olha. Meu Deus. Vamos voar. Sobe o teto, André? Tem que dobrar as coisas aqui. A gente dobra você junto. Ih, rapaz. É complicado, cara. Cuidado, André. Apurada. Morro da mesa. Vamos voar, cara. Tchau, boa noite. Boa noite.